final da reta. Parei, atenção aos pilotos que já deram 2 largadas. Atenção, pilotos que já deram 2 largadas. Pode retornar para o box, ok? Não precisa vir para a pista por enquanto. Atenção, tem pilotos que já deram 2 largadas. Por gentileza, não precisa se deslocar para a pista novamente. Acelera! Meu Deus do céu! Ô, palhaço! Sai daí, rapaz! A bala na sua boca, passa aqui, ela pra mim é de morango, eu tô beijando, tô pelando, tô tocando, bastante. Pode canela! É que nesse experimento pode... Olha aí, galera, não esquecendo que é dia 17 do 11, final de semana que vem, tem um super arrancadão na cidade de São Cepé. Passa aqui, gatinha, tá com bala na boquinha, tá com bala na boquinha, beija minha boca, passa aqui. Olha aí, lembrando aos pilotos que já deram 2 largadas. A música aí, Goiás. Da cidade de Caxias do Sul. Rodrigo Matos na pista lateral 72. Contra o André Barbosa, numeral 772, da cidade de Pelotas.